Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 14 vereadores. Nesta sessão plenária, com a ordem do dia 11 de abril de 2023. Formando 15 vereadores. Ordem do dia. Em primeira discussão, o projeto de lei do Executivo número 76/2022, que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder incentivos a empresas Embalagem Cerone Limitada e da outras providências. Pareceres, legislação, justiça e redação final favorável. Orçamento, finanças e contas públicas favorável. Jurídico favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra o vereador Felipe Maioli. Boa noite a todos que estão aqui nos assistindo, nos prestigiando. Bom, referente ao projeto de lei 76 do Executivo, juntamente com o 77 e o 78, que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder incentivo à empresa de embalagens Ceroni Limitada, à empresa Antares Acoplamentos Limitada, e a PCP Produto Siderúrgico, solicito que esses três projetos continuem em primeira discussão, aguardando alguns detalhes para que na próxima semana obtivemos a fala do secretário Plínio, da Prefeitura, né, do Departamento de Finanças, que será, então, regulamentado todos os documentos para ser votado na próxima terça-feira. Muito obrigado. Obrigado, Felipe Maioli. Projeto 76, 77, 78 ficará em primeira discussão. Em primeira discussão, o projeto de lei do Executivo número 09/2023, que altera a lei complementar número 12/2022, com mensagem retificativa. Pareceres, legislação, justiça e redação final favorável. Mensagem retificativa favorável. Orçamentos, finanças e contas públicas favorável. Mensagem retificativa favorável. Jurídico favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra o vereador Felipe Maioli. Senhor presidente, peço que fique em primeira discussão o projeto de lei do Executivo número 09/2023. Projeto 09/2023 fica em primeira discussão. Em primeira discussão, o projeto de lei do Executivo número 14/2023, que autoriza cessão de uso de bem público à União. Pareceres, legislação, justiça e redação final favorável. Infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar favorável. Jurídico favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Felipe Maioli. Senhor presidente, o projeto de lei número 14/2023 do Executivo Municipal, que autoriza a cessão de uso do bem público à União, o presente projeto de lei ele visa obter autorização legislativa para dar em cessão de uso à União, por intermédio do Ministério da Saúde, Secretaria Especial de Saúde Indígena, SESAI, um veículo utilitário para o transporte da comunidade indígena de Farroupilha para consultas, exames e urgências. O referido bem garantirá autonomia à comunidade
nos deslocamentos para atendimentos de saúde. Devido à importância deste projeto, peço que seja colocado em votação nesta noite. Obrigado ao vereador Felipe Maioli. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, cidadãos e cidadãs que se fazem aqui presentes aqui nessa noite, imprensa da MATE, enfim, demais veículos, quero cumprimentar o Fernando, presidente do núcleo do NUCHAFAR, Núcleo das Cooperativas Habitacionais, doutor Isaías Girardi, também presidente do PSB e membro da Ordem dos Advogados do Brasil. Quero cumprimentar também o Miller ali que eu vi, enfim, todos os cidadãos, o Diego Tormes, presidente do sindicato, enfim. É um projeto importante, vereador Felipe Maioli, obviamente que eu serei favorável, tendo em vista a importância da construção e consolidação de políticas públicas para todas as áreas. Para quem não sabe, Farroupilha, em alguns dos seus lugares, específico dois, ali próximo à linha Jacinta e também um pouquinho mais para frente do Balneário Santa Rita, existem, então, índios caigangues, que foram, então, poucos dos que sobraram ao longo desses anos de exploração, desde que o Brasil, então, foi explorado, colonizado, saqueado, e tudo o que aconteceu, que hoje reflete. Nada mais justo do que atender de primazia com qualidade. E a saúde, sem sombra de dúvidas, é algo fundamental e essencial. E quando a gente vê que vai ser destinado um veículo para a União, para a utilização do transporte dos indígenas para a questão de saúde, é importante salientar, referendar e usar recentemente o que aconteceu, a tragédia dos Yanomamis, que muitas vezes foram desassistidos. Então, um voto favorável, que bom que está tendo essa iniciativa. Quem ganha são os indígenas que precisam e merecem todo o respeito. Obrigado, senhor presidente. Obrigado ao vereador Juliano Baumgarten. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser mais fazer o uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Felipe Maioli para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo, número 14/2023, que autoriza cessão de uso de bem público à União. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em primeira discussão, o projeto de lei do Legislativo Substitutivo número 01/2023, que institui no município de Farroupilha a Semana de Orientação e Combate à Diabetes e da Outras Providências. Pareceres. Legislação, Justiça e Redação Final, favorável. Infraestrutura, Desenvolvimento e Bem-Estar, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Boa noite a todos. Trago até o conhecimento, então, dos presentes esse projeto de extrema importância que foi nos trazido à atenção pela Neuza. Um projeto que pode ajudar a salvar muitas vidas, porque ele visa trazer conhecimento a pessoas que não têm esse conhecimento e que, se tivessem, poderiam mudar a vida de filhos, de pais, de parentes. Como provavelmente nem todos tiveram acesso ao teor da lei, vou ler alguns artigos aqui. Fica por essa lei instituída no município de Farroupilha a Semana de Orientação e Combate à Diabetes, a ser referenciada anualmente no mês de novembro. As atividades alusivas à Semana de Orientação e Combate à Diabetes têm como objetivos conscientizar a população sobre a importância da orientação, prevenção e controle da doença, através de ampla divulgação e exposição de materiais educativos, citando eventuais sintomas e alertando para possível diagnóstico, utilizando-se ainda dos meios de comunicação acessíveis à população. Auxiliar a promover campanhas publicitárias institucionais, seminários,
palestras, debates e reuniões referentes à diabetes, alertando e esclarecendo acerca deste problema de saúde pública. Incentivar grupos de apoio para possibilitar a troca e compartilhamento das histórias de vida entre portadores da doença. Contribuir para a redução e combate dos casos de diabetes no município de Farroupilha. As ações descritas no segundo artigo poderão ser realizadas também por instituições de ensino, entidades representativas de classe e pelas organizações da sociedade civil, isoladamente ou em parceria. Então, esse projeto é muito importante porque só quem viveu na pele sabe o que significa essa doença. E como é importante que se tenha conhecimento a respeito disso. Pois, se a gente tiver alguma ideia do que pode acontecer sobre diagnósticos, sobre como pode ser a vida também para quem já tem, a vida pode ser muito diferente. Então, uma lei muito importante que eu farei questão de trabalhar com muito afinco, tanto antes quanto na semana, quanto depois, para que a gente possa alertar o maior número de pessoas possíveis. Então, muito obrigado pela sugestão. Senhor presidente, gostaria que fosse colocado em votação, então, por favor. Obrigado, vereador Caleb Coelho. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Davi. Boa noite, senhor presidente, senhores e senhoras vereadores. Eu quero cumprimentar a população aqui presente nessa noite, as autoridades, cumprimentar a imprensa, as pessoas que estão nos acompanhando online. E quero fazer, antes de fazer a referência ao projeto de lei que fala então sobre a prevenção, orientação e combate à diabetes, fazer referência ao projeto 14 que nós acabamos de aprovar, dizer da importância da cedência deste veículo, né, o qual a gente sabe que a Secretaria de Saúde tem sempre atendido, né, os nossos indígenas, caigangues ali. A gente tem aqui a presença do motorista, o Jorge, que está ali, que tem, juntamente com a Secretaria, desempenhado um excelente trabalho. E a gente sabe da importância, né, Jorge, que é um veículo em boas condições para a gente fazer o trabalho. Então, parabéns aí ao Executivo por essa cedência. E te parabenizar, Caleb, a sugestão, né, porque todo o projeto de lei que vem para nós trabalharmos a prevenção da saúde é um projeto de boas-vindas. Então, quando nós temos, né, uma semana para a gente trabalhar a orientação, para a gente trabalhar o combate à diabetes, que vem sendo cada vez mais alarmante esses números, a gente sabe que a gente está economizando também recursos públicos no futuro, né, quando a gente vai precisar investir em tratamento. Então, quando a gente pode prevenir, a gente pode falar, a gente pode cuidar das pessoas, né? E falar da importância do cuidado, eu acho que a gente está valorizando a vida das pessoas e também fazendo um trabalho de prevenção à saúde pública. Então, sou favorável ao projeto, te parabenizo mais uma vez as pessoas que também trabalharam contigo na elaboração desse projeto e parabenizo mais uma vez esta casa por ter um projeto tão importante quanto esse projeto que está em votação nessa noite. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. Com a palavra, a vereadora Eleonora Broilho. Boa noite a todos, em especial a Neuza, mãe do Matheus, a Karina, né, e a todos que aqui se encontram. E eu gostaria de dizer o seguinte: todo projeto, toda campanha que se fizer a favor do diabetes, ela é louvável. Porque só quem tem diabetes sabe o que se sofre. Mas uma criança com diabetes, uma criança que tem diabetes, é, na realidade, para a criança que não entende muito bem por que ela não pode
comer o seu doce, por que ela não pode fazer isso, por que ela não pode fazer aquilo, é muito pior do que o adulto que tem noção, que tem compreensão do que está acontecendo. Então, na realidade, eu louvo o projeto, mas toda a campanha tem que ser louvada. E eu sei muito bem, Neuza, nós sabemos muito bem o que é, porque nós atendemos quando se descobriu o diabetes do Mateus, em que condições que foi isso. Nós sabemos muito bem o que vocês como família passaram e o que eu como pediatra senti e fiquei ao lado dele um dia inteiro. Então, nós duas sabemos, sem ter uma UTI para levá-lo. Então, nós sabemos muito bem como foi a evolução do quadro e que, graças a Deus, num dia ele estava bem e pronto para tocar junto com o nosso prefeito. Então, eu queria dizer, Neuza, tu é uma heroína. Tu é uma heroína. Neuza, tu é uma heroína. Eu te ajudei na execução do segundo livro, O Mundo Doce, do Mateus. E eu ajudaria sempre, de bom grado. Sem questões políticas, sem nada. Porque isso é um prazer para mim. E eu gostaria de te dizer, Neuza, que mais do que tu, o Mateus é um herói. Ele agora quer ser governador. Então, diz para ele que eu estou apoiando ele nessa caminhada. Ele é o nosso futuro governador. Muito obrigado. Obrigado, doutora Eleonora. Com a palavra, a vereadora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite a todos que estão aqui presencialmente nos prestigiando, aqueles que nos acompanham remotamente, a imprensa e todos que fazem parte aqui da Casa Legislativa. Recebi aqui um encarte, um cartão postal, que diz assim: conviver com o diabetes é uma luta diária. O paciente é um vencedor por superar tantas dificuldades. A educação em diabetes aumenta o conhecimento do paciente, visando diminuir complicações da doença. E tem aqui a foto do Mateus, conforme a doutora Leonora me informou que é o Mateus, eu não o conheço. Só quero aqui testemunhar que minha mãe, ela teve diabetes. E por falta de conhecimento, num diagnóstico precoce, ela entrou em coma diabético, né, foi parar em Porto Alegre e quase veio óbito. Daí lá descobriram que era diabética e começaram o tratamento tardio. E ela ficou 8 anos e 7 meses acamada, sem mexer pernas, braços, nenhum órgão, em função da neuropatia diabética. Em função dessas complicações que a diabetes pode trazer para o paciente se não tiver orientação, se não tiver conhecimento de como tratar essa doença. Essa doença é tratável, pode ter uma vida com limitações, mas pode, né, não precisa atrapalhar o curso da vida em função do diabetes. Mas isso é importante, esse tipo de projeto. Parabéns, colega Caleb, porque tudo que traz a informação, o conhecimento, a prevenção, com certeza nós temos um ganho lá na frente. E aqui se trata de vida, de qualidade de vida. Parabéns, e estamos à disposição para também... Sim, uma parte para a doutora Eleonora. Boa parte para a doutora Leonora. Obrigado, vereadora doutora Clarice Baú. Só para dizer que nas crianças, principalmente nas crianças, é muito comum que a gente descubra a doença quando acontece exatamente isso, que o paciente entra no coma diabético. É assim que normalmente se descobre que a criança, principalmente pequena, é diabética. Foi assim que nós descobrimos a doença do Mateus,
que deveria ir para uma UTI, nós não tínhamos UTI e nós tínhamos que lidar com isso no PA da Unimed. Mas lidamos e nos saímos muito bem, né, Neuza? Mas assim como a mãe da doutora Clarice, assim como o Matheus, muitas outras pessoas e principalmente crianças se descobrem no primeiro choque. Obrigado. Obrigado, doutora Clarice. Com a palavra o vereador Juliano Baumgartner. Senhor presidente, colegas vereadores, quero cumprimentar também aqui o ex-prefeito Pedro Pedroso, que se faz aqui presente, Joel, servidores públicos que aqui também vi. Para não esquecer nenhum, não vou mencionar. Quero falar em nome da bancada do PSB, em nome do meu colega vereador advogado Roque, obviamente meu nome, sobre o projeto de lei do Caleb. Caleb, parabéns pela iniciativa, são ações importantes e sim, e se tem uma coisa que eu venho sustentado, defendendo ao longo desses 2 anos de mandato, é que não importa a origem do projeto, importa o que vai impactar, o que vai resultar na vida das pessoas. E quem tem familiares com determinadas doenças, que é o caso, a minhas familiares meus que têm diabetes, tem todo, inclusive, eu é sem, quase não digo 100%, mas é muito certo que eu terei diabetes, que toda questão genética, hereditária da minha família, então é um caminho quase sem volta para a minha pessoa. Então acho que sim, a informação. Daí vocês vão dizer assim, mas vereador, nós vivemos hoje no mundo tecnológico, na era das informações. Sim, tem muitas informações, as pessoas não conseguem gerenciar e a gente tem toda uma disseminação de fake news, de notícias falsas, que elas não constroem, que elas, muito pelo contrário, elas destroem. E quando a gente vê o poder legislativo apresentar um projeto para depois, lá na frente, qualquer gestão que estiver, essa, próxima, sucessiva, porque uma lei tem que cumprir, tem que seguir. Não é só apresentar agora o projeto. O vereador apresentou, aprovou, o prefeito sancionou e pronto. Não, vai ter que executar. E é isso que a gente precisa, colocar na prática, te botar a mão na massa. Então, nós votamos favoráveis, te cumprimentamos e todas as proposições que vierem de todos os colegas vereadores, seja do prefeito, seja do vice, seja de quem for que vier, nós votaremos favorável desde que seja para beneficiar a população. E eu, na condição de professor, antes melhor tu informado, antes melhor a prevenção do que depois o tratamento. Às vezes, tu consegue remediar antes a prevenção. Então, votamos favorável. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Juliano. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser mais fazer o uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Caleb Coelho para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei legislativo substitutivo número 01/2023, que institui no município de Farroupilha a Semana do Orientação e Combate à Diabetes e da Outras Providências. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em primeira discussão, o projeto de lei do Legislativo número 09/2023, que proíbe o manuseio, a utilização, a queima e a soltura de fogos de artifícios e artesanatos pirotécnicos com estampido ou qualquer outros efeitos sonoros e ruídos no município de Farroupilha. Pareceres, legislação, justiça e redação final, favorável. Infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgartner. Senhor presidente, eu solicito que permaneça em discussão. É aquilo que eu falei. O projeto, se ele não tiver um amplo debate entre a sociedade civil, todas as pessoas, veículos de imprensa, órgãos de proteção animal, grupos, como por exemplo a MAFA, que também é um assunto que envolve diretamente a questão dos autistas, enfim, pessoas, não tem sentido desse projeto. Então, eu ainda estou viabilizando como fazer o debate. Então, eu peço que permaneça na casa.
Projeto 09/2023 permanece na casa em primeira discussão. Em primeira discussão, o projeto de resolução número 14/2023, que altera a resolução número 10/2021, que dispõe sobre o regimento interno. Pareceres, comissões, especial, favorável, jurídico, contrário. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Questão de ordem para o vereador Tadeu. Senhor presidente, boa noite aos senhores, boa noite às vereadoras. Eu peço vistas para este projeto. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Discussão. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador. Com a palavra, o vereador Juliano. Questão de ordem para o vereador Frock Cervellini. Obrigado. Eu só gostaria de fazer uma reflexão aqui, por conta do pedido de vistas do vereador Tadeu, com todo o respeito, mas eu acho que não se aplica na questão de ordem um pedido de vistas. Porque, e até por conta dos associados que todos estão aqui das cooperativas, e a gente teve um tempo grande aqui na Câmara para discutir. Agora todos vêm aqui e nós vamos pedir vistas. Então, se pode pedir vista na questão de ordem, eu na questão de ordem peço urgência. Doutora, então a senhora pede uma questão de ordem e se comunica, tá? Nesse sentido, eu peço para o vereador Tadeu, então, com todo o respeito que eu tenho por Vossa Excelência, e Vossa Excelência, quando presidiu a Câmara, abriu essa casa para as cooperativas participarem, não leve para casa essa impressão deles agora de que Vossa Excelência vai fazer eles vir aqui e ter que retornar todos para casa e voltar numa outra ocasião para ver o que a gente vai decidir. Está aqui o Fernando, presidente do Nuxafaro, o Dilson, presidente da União de Bairros, o ex-prefeito Pedro Pedroso, várias lideranças, a imprensa e tudo, e eu acho que a gente tem que dar a esses moradores, esses cooperativados, essa oportunidade de aprovar o projeto na noite de hoje, porque eles possam usar a casa do povo. Obrigado. A palavra com o vereador Juliano Baumgarten. Bom, senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, primeiro quero cumprimentar mais uma vez todos os cidadãos aqui. Eu acho que se faz necessária a discussão e, com todo respeito, vereador Tadeu, eu acho que algumas coisas que aconteceram no decorrer de algum período, inclusive o principal fato aqui em voga, que é o regimento interno, eu falei diversas vezes e eu não quero usar de tom de arrogância, de soberbo, qualquer coisa. Foi falado aquela vez. Vamos discutir na comissão de uma forma informal. Não foi da forma mais democrática, acabou entrando direto na comissão. Até foi um desrespeito com os próprios vereadores da forma como que aconteceu. Não, a maior parte dos vereadores não leu o regimento todo. Vamos ser bem sinceros. Se eu estiver mentindo, me desminto, mas sabe que não é assim. Vamos lá. O que acontece? A gente precisa estabelecer algumas coisas. A casa legislativa que nós aqui estamos, se hoje ela está posta aqui, é que tem um recurso que é pago, porque é pago um aluguel. E esse recurso é oriundo de matéria tributária, que é pago por todos os cidadãos. Todos nós contribuímos. Todos nós com seus trabalhos, todos nós com o imposto. E a singela alteração do projeto de lei, porque na minha compreensão não haveria nem a necessidade de fazer a alteração do projeto de lei. Cabe uma interpretação. Na minha condição de professor, aquilo que ali posto ficava bem claro. Uma cooperativa habitacional não tem interesse
socioeconômico. Uma cooperativa habitacional representa a luta, o sonho da morada digna, de um pedaço de chão para construir as casas. Que há um déficit habitacional no nosso país. E quando a gente vê que pessoas todos os meses tiram recursos do seu bolso em busca do sonho, a gente tem que buscar as ferramentas. E o parlamento, a casa do povo, é para o povo. Senão, não existe a necessidade de ser referendada. E outra, é importante que a gente reveja isso. Várias vezes eu fui cobrado e várias vezes eu me senti constrangido. Constrangido pelo simples fato de que nós precisamos avançar. Se nós, Poder Legislativo, não conseguimos ter o discernimento, a compreensão disso, quem assim o fará? Nós precisamos corrigir isso antes tarde do que nunca. E aqui está posto. Muitos vão dizer, ah, mas o jurídico deu parecer favorável, parecer contrário. É um parecer, é uma opinião. Respeito muito a nossa servidora da casa, mas eu discordo. Eu discordo porque simplesmente tem outras formas de garantir e preservar a gestão da casa, que é um ato administrativo pós-aprovação, que se chama uma resolução de mesa. Mesa diretora faz, que aí vai estabelecer o quê? Os regramentos. Ah, o grupo A solicitou o uso da câmara. Beleza, é 200 pessoas que cabe? Então, tem que respeitar 200 pessoas. Banheiro, está em condições limpas? Tem que entregar em condições limpas. Foi simplesmente disponibilizado a caixa de som e microfone? Estava funcionando? Tem que entregar a caixa de som e microfone funcionando. Ponto. São questões práticas e pontuais e que a gente não pode retroceder. Há uma pressão grande da sociedade e a gente fala de uma parcela significativa. Eu tenho certeza que hoje Farroupilha tem quase 80 mil habitantes. No mínimo 10 mil são cooperativados. Ou seja, nós estamos falando de cerca de 10% da população e a Câmara não está podendo emprestar o espaço que é pago com o dinheiro do povo, dos tributos, todos nós pagamos, de novo, vou repetir isso aí, para utilizar para a Assembleia. A gente não pode. Todos os lugares a gente vê acontece, são referendados, são utilizados. Então, eu acho, vereador Tadeu, com todo o respeito que eu tenho ao senhor, tem umas coisas que não há necessidade. Vamos resolver isso, fica bom para a Câmara de Vereadores, para os vereadores. Porque não se trata simplesmente de apresentar aqui, botei numa saia justa, largou, pronto. Eu cansei de ouvir coisas de cobranças, eu estou tentando apresentar uma solução. Nós, perdão, o vereador Roque, vereador Davi, Tiago Ilha, Tiago Brunet Amarante. Então, só para concluir, senhor presidente, penso que dá para votar hoje e resolver esse problema. Obrigado. Obrigado, vereador Juliano Bangarten. Eu vou suspender a sessão por um minuto, que os ânimos não estão bem aqui, mas logo voltaremos. Em um minuto.
Continuando os trabalhos, conforme o regimento 96, concedo vista ao vereador Tadeu. Concedido vistas. Questão de ordem. Questão de ordem para o vereador Juliano. Questão de ordem, então, vereador, o nosso regimento interno, no artigo 96, diz assim: questão de ordem é a manifestação do vereador que contenha questionamento sobre normas regimentais ou sobre encaminhamento dos trabalhos parlamentares durante a sessão plenária. Logo, ele pediu vistas antes de começar a debater o projeto. Ele deveria ter solicitado a palavra no debate. Só que assim... Está bem, para mim está muito claro aqui que não fecha isso. O 97 eu continuo discordando aqui. Solicitar, vamos lá, para o 97, artigo 97. Sobre a questão de ordem. Pode ser solicitada por vereador a qualquer momento da sessão plenária. Isso é o inciso primeiro. Inciso segundo, deve ser dirigido ao presidente da Câmara. Terceiro, a solicitação deve indicar a linha A, o artigo regimental que recepciona a dúvida ou o fato a ser esclarecido. Não admite parte, inciso 4º. Parágrafo 1º, formulada a questão de ordem, o presidente da Câmara deve analisá-la imediatamente. Parágrafo 2º, da decisão do presidente da Câmara sobre a questão de ordem, cabe recurso ao plenário na forma de regimento. Portanto, questão de ordem é o funcionamento, não a discussão do projeto. Se o projeto não tivesse seguido os ritos, os trâmites, como por exemplo o projeto 11, vereador Sandro, aí caberia uma questão de ordem. Mas, nesse caso, não há questionamentos. Então, eu gostaria, nessa minha questão de ordem, de que permanecesse na discussão o projeto e que fosse não concedido vistas, porque não faz sentido essa argumentação. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Juliano. Questão de vista foi concedido. Nós já acabamos, já passamos o projeto. Questão de ordem por bancada. Questão de ordem para o vereador Amarante. Pedido de vista é um instrumento regimental concedido ao vereador para acessar ao processo e à proposição antes de manifestar-se na comissão e em plenário, além de ser admitido no caso de apresentação de requerimento na forma regimental, ou seja, já passamos as comissões, já passou pela comissão esse projeto, já andou? E outra, seria simples, né, presidente? Era só o vereador Tadeu revogar o pedido de vista? Vamos votar semana que vem? Vamos trazer o pessoal aqui de novo semana que vem? Não tem? Questão de ordem. A questão de ordem, só lendo meu som aqui, não é favor, tá? É direito, vereador. Está no regimento interno. Aliás, por falar em regimento interno, vocês se deram conta como precisa mudar esse regimento interno? Nem nós não soubemos interpretar isso aqui. Isso aqui é uma vergonha. Aliás, eu sinto vergonha numa noite dessa de ser vereador. Sinto vergonha de ganhar salário de vocês para estar aqui fazendo essas manifestações protelatórias para fazer vocês virem de novo aqui. Sabe para quê? Para mendigar um espaço para vocês se reunir aqui, para discutir, sabe o quê? O direito de vocês à moradia. Porque em algum momento alguém não deu a moradia, vocês estão comprando esse direito de ter a moradia. E aí a gente fica aqui discutindo esse regimento que foi encomendado. Foi encomendado, não sei de onde, e chegou nesta casa e foi guardado. E foi dito para os vereadores lá na nossa bancada, chegaram lá e disseram o seguinte: ó, se quer botar a tua assinatura aqui, tem que ser hoje. Mas nós não lemos isso aí. Ah, então o teu nome não vai constar no regimento. Um regimento que foi feito que os vereadores não puderam ler.
Aí tem a lei de Murphy que diz o seguinte: se alguma coisa puder dar errado, dará. E mais, dará errado da pior maneira, no pior momento e do modo que cause o maior dano possível. Isso aqui tem tudo para dar errado. Olha só um vereador, com todo respeito, vereador Tadeu, pedindo uma questão de ordem, vistas de um projeto. Isso aí é mais uma questão. Eu vou pedir para segurar, é para postergar. Esse projeto está aqui desde o dia 28 de fevereiro. Diga-se de passagem, nós tivemos que mendigar para que alguém fizesse parte de uma comissão especial, porque é um por bancada, do PSB tem que fazer os dois, porque senão não dava voto suficiente para nós aprovar. Tivemos que, o vereador Sandro, que é da situação, esteve conosco, e o vereador Davi também. O projeto é de minha autoria, do vereador Juliano, do vereador Thiago Brunet, Thiago, do Amarante, e do Thiago Ilha e do Davi. Foi convidado a todos a assinar esse projeto, não quiseram assinar. Essa é a verdade, não vamos ter vergonha de falar com as pessoas aqui, que é fácil fazer discursinho, de proteger as minorias, de fazer isso, leizinha de semana daquilo e daquilo e daquilo, mas quando precisa o povo vir aqui na Câmara, a gente faz isso, vereador Tadeu, com todo o respeito. Eu esperava mais. Agradeço pela questão de ordem, já que não dá para debater o projeto, vamos discutir na questão de ordem. Questão de ordem para o vereador Tiago. Hoje eu gostaria, na questão de ordem, acredito, presidente, com todo o respeito que eu tenho também para o senhor também foi equivocado na sua interpretação aqui. Primeiro porque essa sessão está muito clara para até entrar com o mandato de segurança e pedir para ela ser cancelada. E é uma prerrogativa do vereador, inclusive. Né? Até sugiro para os vereadores entrar, por respeito às pessoas que estão aqui. Isso aqui é a maior vergonha feita na Câmara de Vereadores, fazer o pessoal passar cansaço e vir no outro dia. Foi já semana passada assim. Daí vem de novo, eles vão pedir uma outra coisinha ali para dar uma enrolada para outra semana. Até quando não tiver mais ninguém, daí vota. Isso é a pior vergonha que a gente está fazendo como vereador. Eu também me sinto, Roque, colega vereador, envergonhado de estar recebendo as pessoas para vir aqui dizer para as pessoas, não vota lá porque nós... O que é um pedido de vista? Só para vocês ficarem... Não entendi o projeto. Preciso analisar mais. Oh, por favor, né, Tadeu? Não entendi o projeto. O projeto é simples. Mudar o regimento para as pessoas poderem fazer, usar a casa do povo. Não precisa ter uma semana para estudar um projeto desse, pelo amor de Deus, Nosso Senhor. Então, presidente, também eu queria que o senhor também está chegando agora como presidente, né? Nós todos estamos aqui aprendendo e tentando interpretar, presidente, esse regimento, não é culpa do senhor, nem minha, nem de ninguém, a gente está infelizmente aqui, né, discutindo o regimento do regimento. Eu acredito, pela sua sensibilidade, inclusive até mesmo pela experiência do Willis, que também é novo esse regimento do Willis, né, de certa forma, que a gente, se o senhor reconsiderasse esse encaminhamento que o senhor deu, porque o senhor também, de certa forma, como o senhor disse, concedia a vista, toca adiante, e o senhor está passando por cima do que está errado. E o senhor é o meu presidente da Câmara, mas o senhor também precisa saber que às vezes o senhor pode se equivocar. Né? Então, o meu pedido de ordem é que o senhor reconsidere isso, né? Para que a gente tenha a tranquilidade de ter certeza do que a gente está fazendo na noite de hoje. Questão de ordem para o vereador Tadeu. Está correto agora, presidente? Questão de ordem. Os senhores vereadores que estavam aqui quando eu ainda estava na presidência devem lembrar de que esse assunto foi tocado e foi definido por se tratar de final de mandato e que ele permanecesse ainda à época cedendo a Câmara. Eu não discuti isto. Hoje,
Eu pedi vistas, senhores vereadores, foi porque na análise da nossa jurídica me deixou dúvidas. E era isso que eu esperava, redimir qualquer dúvida no decorrer dessa semana. Como parecer contrário, eu me detive mais no pedido de vistas a saber o porquê da não concordância da nossa jurídica. Mas, por respeito às pessoas que estão aqui e também aos colegas vereadores, os 5 dias dessa semana, eu espero que, se eu errar, eu tenha uma base jurídica justificada. Eu retiro o pedido de vistas. Ok? Vamos lá. Vista retirada, então, para o vereador Tadeu. E a palavra com o vereador Roque. Muito bem, obrigado. Enfim, superamos esse impasse. Aqui é de peleia mesmo, mas no fim tudo dá certo. Parabéns, vereador Tadeu, pela grandeza do gesto. Inclusive, eu acho que tirou o vereador Maurício, presidente, de uma saia justa, aí, conforme falou o vereador Tiago Willi. Eu acho justíssimo esse projeto. Tá? A gente discutiu muito aqui nessa casa e ele não está aprovado. Né? Nós estamos em discussão, ainda tem que ir à aprovação. Ao meu entendimento, as cooperativas habitacionais, elas não têm... Ao meu entendimento, não. Ao entendimento de todos, elas não têm fins lucrativos. Não são cooperativas que visam lucros. Não remuneram os seus associados, não remuneram os seus dirigentes. E a questão habitacional, ela é uma questão social. Nós precisamos incentivar as cooperativas habitacionais para que todos possam, de forma organizada, fazer as suas contribuições, escolher o seu pedaço de chão. Eu me lembro uma vez que o ex-prefeito Pedro Pedroso me disse, quando vim de Santa Maria, eu consegui um terreno no 1º de maio e eu sentava no meio daquele meu terreno e dizia, é esse lugar que eu vou ter como endereço para voltar para casa todos os dias. E é isso que a gente quer. O direito à moradia, o direito à educação, o direito à saúde, o direito à alimentação, o direito a estudar, o direito a criar os filhos com dignidade. É isso que a gente quer. O cidadão pode, inclusive, se dar o direito e não querer comprar uma casa, porque acha que, do ponto de vista econômico, não é vantagem. Ele pode querer pagar aluguel a vida inteira, mas é uma opção dele. Agora, o cidadão que precisa de uma casa, que sabe que em nosso local aqui é muito difícil para adquirir um terreno, mas que sabe que quando adquirir o seu terreno, ele dá um jeito de construir a sua casa. Nem que ele constrói um pedaço, depois ele emenda, faz mais uma parte, vai puxando, vai comprando material de construção, vai fazendo em regime de ajutório, vai pedindo ajuda aqui, ajuda lá, e no fim consegue construir a sua casa. Eu não tenho a ilusão que a Câmara de Vereadores, cedendo um espaço, vai resolver os problemas de vocês. Não vai, né? A luta é muito maior. Isso aqui é só
um direito de poder utilizar esse plenário. E eu gostaria de tranquilizar o presidente Maurício e a mesa diretora, que depois basta fazer uma regulamentação de como deverá ser o uso do plenário da casa. Não é ao bel prazer. Terá regras, terá condicionantes para usar o plenário. E a responsabilidade, em última análise, para concluir, presidente, é da mesa diretora, mas terá que tomar as providências no sentido de que tudo que é usado aqui precisa ser muito bem preservado, porque é um patrimônio de todos. Então, eu peço que todos aprovem esse projeto, que é uma ânsia grande das cooperativas. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Roque. Com a palavra, o vereador Amarante. Boa noite, senhor presidente. Quero aqui saudar o nosso vereador Tadeu Salibes dos Santos. Parabéns, Tadeu, porque eu acho que fica bom para todos nós. Até porque, mesmo a situação, queria votar essa noite, tão dispostos a colocar esse projeto. Parabéns. Eu quero dizer que cooperativas, eu falo sempre aqui, cooperativas hoje é uma situação de você economizar para você se construir. Isso segue vários segmentos, bancos habitacionais, agricultura é muito forte. Pode ver hoje, se fala de cooperativas, ou seja, daqui de qualquer lugar. De quem é as cooperativas? É da cooperativa? Não existe uma cooperativa, existe um CNPJ que é dos agricultores. E nesse caso aqui, o CNPJ é de vocês, as cooperativas são de vocês. Ah, existe um gestor, existe um coordenador, mas cada um tem um pedacinho dessa cooperativa, ou deste espaço de área, de terra que vocês adquirem aí ao longo do tempo. E quero citar aqui uns exemplos de loteamentos no passado que foram feitos por prefeito e foram pagos também, às vezes, de forma como a cooperativa está cobrando, de certa forma, hoje, por exemplo, o próprio loteamento do Cinquentenário, o loteamento São José, o loteamento 1º de Maio, que foram loteamentos que naquela época foram importantíssimos para as pessoas. Mas a gente sabe que hoje não foi seguido as regras que vocês seguem, que é do plano diretor, que no Cinquentenário nós temos lá gravíssimos problemas nas larguras das ruas, que, de certa forma, naquele momento foi uma solução. Mas hoje a solução de vocês é trabalhar no plano diretor que rege o nosso município. E vocês fazem toda a infraestrutura, todo o trabalho, e estão pedindo nesse momento, sim, uma pequena parte para ter aqui um espaço até para vocês divulgar melhor para os seus associados, porque a Câmara de Vereadores, quer queira, quer não, é sabido por quase todos aonde é o local, o endereço. Então, quando se falou na Câmara de Vereadores, é fácil identificar. E eu vejo que vocês, ora, estão fazendo no local, outra hora em outro, e aí por diante. E aí, que bom que vocês vão poder regulamentar, porque a mesa desta casa provavelmente vai criar um regulamento, que isso é uma questão de interpretação, daqui a pouco nem precisava lei, mas tudo bem, vamos fazer uma lei, mas é uma questão de interpretação da mesa. A nossa mesa diretora pode fazer os regramentos de como vai ceder esse espaço nos dias para vocês. Então, pessoal, nós, Farroupilha, somos cooperativa. Se nós pensar os bairros maiores, Cooperativa Monte Verde, Cooperativa América, Cooperativa Alvorada e tantas outras cooperativas que vêm surgindo em nosso município, e todas muito bem organizadas. Parabéns, muito obrigado. Obrigado, vereador Amarante. Com a palavra, o vereador Tiago Brunet. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, Leandro Damati, imprensa, funcionários da casa, demais vereadores e todos que nos assistem de forma presencial e em suas casas também. Não tenho vergonha de pensar, não tenho vergonha de mudar de ideia, porque não tenho vergonha de pensar. Dizia um vereador que sentava nessa cadeira aqui, Arielson Árcego, emblemática frase dele. E ele repetia isso quase todas as sessões. Não tenho vergonha de mudar de ideia, porque não tenho vergonha de pensar. E eu sempre tive uma admiração especial pelo vereador Tadeu. O vereador Tadeu é um cidadão da nossa cidade, um cidadão de bem, um cidadão que tem uma história muito grande aqui. E o primeiro discurso, em 2017, quando eu entrei
nessa casa aqui, primeiro dia, dia 1º de janeiro, foi um dos discursos mais bonitos que eu já escutei. Foi um discurso recheado de conteúdo, recheado de verdades, e de um cidadão que realmente veio aqui para colaborar, né? Para que a gente possa ter uma comunidade cada vez melhor. Quando ele tomou a preposição de vereador, que é dele, de pedir vistas, eu aqui me calei. Me calei porque sabia que por trás daquela decisão tinha alguma situação, tinha alguma coisa que lhe incomodava. Então, que bom que ele voltou atrás com humildade, como é da sua grandeza, do seu caráter. Que bom que ele teve esse entendimento, que é o entendimento que eu tenho, né? Mas eu não posso querer que todo mundo tenha o entendimento que eu tenho, senão não tem graça a vida, né? Vida é feita de debates, de discussão. Mas parabéns, Tadeu. Parabéns pela tua grandeza. Mais uma vez, há 6 anos que nós somos colegas aqui, tu me surpreende. Tá? Então, parabéns de coração. E quero dizer que, realmente, a casa, na minha avaliação, e eu fui presidente dessa casa em 2018, e nós fazíamos, cadê o Dilson? Está aqui. Nós fazíamos uma vez por mês. E o Thiago Willer era vice-presidente, exatamente. Uma vez por mês faziam as reuniões das cooperativas aqui. Eu, em alguns sábados, vinha, quando não estava de plantão, quando tinha oportunidades. E para mim foi um aprendizado. Então, Maurício, eu posso dizer assim, ó, vem nas reuniões, participa com o presidente, abre as portas da casa, porque eu, em um ano, eu não tive nenhum problema. Nenhuma sujeira, nenhuma cadeira quebrada, nada. Nada, como falou bem o vereador Roque, não vai ser ao bel prazer, não vão aqui vir aqui para comer pipoca, para fazer lanche, vão vir aqui para discutir os temas importantes e a moradia do cidadão de Farroupilha, que é isso que é o nosso objetivo aqui. Então, acho que hoje estamos todos de parabéns, os vereadores todos de alma lavada e votando com a consciência de que sim, vocês têm o direito e merecem estar aqui. Parabéns a todos. Obrigado, vereador Thiago Brunet. Com a palavra, o vereador Thiago William. Senhor presidente, eu quero primeiramente também falar parabéns, Tadeu, pela tua postura, né, de retirar a vista. Entendo também que às vezes fica essas dúvidas jurídicas, a gente sempre, né, quer tentar fazer pelo certo e eu me somo, né, ao posicionamento do Brunet, né, a gente sabe da tua posição, da tua competência, né? De toda a tua história aqui. E eu tinha absoluta certeza que você ia rever e não ia deixar as pessoas aqui esperando por mais uma noite, por um projeto que, pelo que eu percebo aqui, vai ser aprovado hoje de forma unânime. Mesmo que, senhor presidente, não precisaria nem estar fazendo esse projeto hoje aqui. Porque é pura uma análise de interpretação. Ah, não pode ter vista, não pode ter questões de interesses econômicos. Tá, então eu vou trazer a SIC para cá, numa rodada de negócios, vai ter um monte de empresários aqui, e o que vai ser apresentado aqui pela projeção da SIC, do sindicato de lojas, os empresários vão fazer negócios entre si. Eu vou estar aqui, outro empresário. Tem interesse econômico? Sim, obviamente. Porque a SIC, o sindicato de lojas, ou qualquer outra, ou CDL, vai ter interesse econômico? Sim. É a entidade que representa os empresários. Agora, não tem como fechar a Câmara para a CDL, não tem como fechar a Câmara para os sindicatos de lojas, não tem como fechar a Câmara para as cooperativas. Aliás, o Thiago, quando presidente, levou a Câmara para as comunidades. Cada semana, uma vez por mês, ia 9 comunidades. O Thiago levou para fora. Nós, né? Levamos sim, pela liderança do Thiago como presidente. Então, porque a gente acreditamos, Thiago, que é importante que a comunidade participe. Gente, eu sou vereador aqui pelo segundo mandato. Passamos aqui juntos. Quantas vezes a gente vê a Câmara assim, ó? Então, ter as cooperativas aqui, ter aqui as entidades de classe, ter aqui as igrejas do nosso município. Por que as igrejas não podem fazer uma convenção? Por que os CTGs não podem fazer um dia aqui? Gente, tem Câmara de Vereadores, Pedroso, que é feito festival de poesia dentro da Câmara de Vereadores. E eu já fui várias vezes lá em Osório, inclusive, 2, 3 vezes por ano. Nós estamos falando que a Câmara de Vereadores é a casa do povo. O povo tem que estar aqui quase todo dia. Se não está todo dia, alguma coisa nós não estamos fazendo bem.
Então, se precisa mudar para ficar mais claro, então vamos mudar na noite de hoje e pronto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Tiago William. Com a palavra, vereadora Clarice Baú. Parabéns, Tadeu. Sempre dando lições para nós. Né? Porque o entendimento do Tadeu não está longe do entendimento de todos nós. Existe um parecer jurídico da casa contrário da forma que foi apresentado o projeto de lei. Tem ressalvas, precisa ter mudanças aqui para nós atendermos os requisitos constitucionais. Então, a dúvida do Tadeu é uma dúvida que todos nós temos. Por outro lado, eu sou advogada há 29 anos. Eu deveria respeitar muito esse jurídico aqui, que está desfavorável, porque temos ressalvas que não está dentro da Constituição. Porém, nesses 29 anos, eu vi o Código Penal, Código Civil, Tributário mudar muitas vezes. Dentro da necessidade, da evolução, das demandas que vão aparecendo na nossa sociedade, os códigos também vieram e se adequaram a essas necessidades. Então, o nosso regimento interno, ninguém assinou sem saber o que estão aí. Essas falas eu não concordo. Eu li o regimento. E acredito que todos leram. Conforme o entendimento de cada um. O regimento interno não é um livro de história, de fadas, fácil de entendimento. Até para quem é jurídico é difícil. Quem trabalha há 29 anos é difícil. A questão do direito é questão de interpretação. Eu leio o que está aí, eu interpreto de uma forma, o juiz interpreta de outra, o promotor interpreta de outro. Então, por que aqui nós não iríamos interpretar diferente? Agora, dizer que a gente não leu, que a gente assinou na corrida, não, isso não existe. Eu assinei consciente. Agora, tem adequações? Vamos fazê-la dentro da Constituição, dentro do que o presidente aqui, nós temos uma mesa diretiva, que vai fazer uma regulamentação. Como poderá ser usada? Nós vamos abrir a casa para mais entidades? Tudo bem. Como vai ser usada? E isso é prerrogativa do presidente e de toda a mesa diretiva. Vai ser aberta? Vai. Mas aqui ó, tem esse horário, é isso aqui, vai ter que assinar aqui, vai ter que cuidar desse instrumento, porque é a casa do povo. Mas não é a casa de... Né? Como a nossa casa, nós temos regras lá quando a gente recebe visitas e convidados. A gente não deixa o convidado chegar lá e começar a fazer o que quer na nossa casa. Não é verdade? Isso é casa de todos, mas tem que ter um regramento. Então, eu acho que agora cabe ao presidente regulamentar como se vai usar a casa. Né? Agora, não é só para as cooperativas, como para todas as instituições que merecem estar aqui e que aqui ó, vai ter os requisitos de quem pode usar também. Vamos mudar algumas coisas, mas nem todos vão poder também né, vir aqui e fazer o que quiserem. Então, acho parabéns pelo Tadeu, né, de reconhecer. Tinha dúvida muito pertinente. Muito pertinente. Tá? Eu digo que eu tenho 29 anos de direito e com um parecer bem fundamentado, como todos os pareceres dessa casa, é muito bem fundamentado, fica difícil de quem não tem a arte do direito interpretar de forma diversa. Tá? Então, acho que reconheceu dentro da necessidade e pelo respeito das pessoas convidadas aqui hoje. Obrigada. Nós somos favoráveis, então, que tenha isso, mas com a regulamentação da mesa. Obrigada. Obrigado, vereadora Clarice Baú. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Volney Arcego. Caros vereadores, muito obrigado pela palavra, vereadoras, as pessoas que aqui presidem. Hoje os ânimos se esquentaram um pouquinho aqui, o pessoal se passou um pouquinho, né, alteraram a voz, mas é assim mesmo, viu? Aqui, de vez em quando, a gente faz esquentar a água para tomar o chimarrão. Mas, de fato, essa nova lei ela vem para ajudar o povo, né, que aqui quer usar a casa, como colocado aí, se fizer negócio vai ser um fim lucrativo, mas não vai ser a casa que vai lucrar, você vai lucrar em cima da casa. Né? Então, eu acho que isso aqui, essa casa, ela é de todos nós, basta que existem regras para tudo, né? Vocês, nessas cooperativas, devem obedecer regras.
No seu trabalho, vocês devem obedecer regras. E aqui é a mesma coisa, vai acontecer a mesma situação. Então, eu admiro muito o vereador Tadeu fazer uma negativa. E logo, aí fomos conversando, até porque algumas pessoas são favoráveis, ele teve a sua dúvida, e aí teve um entretenimento na pausa, né, que admitiu que estava errado. Então, ao senhor Tadeu, nossos cumprimentos aí, que esse projeto siga em frente para a votação. Muito obrigado a todos vocês. Cedo uma parte, doutor. Uma parte, vereador Juliano. Juliano. Obrigado, vereador. Oi. Obrigado pela parte, vereador Volney. Só para colaborar com o debate, a comissão especial que se reuniu, inclusive, o presidente foi o Amarante, eu fui o relator, foi colocado no parecer destacado na questão textual. Vou ler para vocês. Cabe ressaltar a necessidade de a mesa diretora elaborar uma resolução de mesa com a regulamentação do uso do referido espaço. Ponto. O que acontece? É isso aí. Vai ser dado os devidos encaminhamentos e nós na comissão também entendemos, compreendemos e mencionamos. Porque não é abrir as portas, vamos lá, Vitor. É o quê? Dentro do que pode, porque a gente sabe da responsabilidade jurídica também do presidente da casa, que responde administrativamente pelo cuidado com o patrimônio público. Obrigado pela parte, vereador Arcego. Obrigado, vereador Volney Arcego. Com a palavra, o vereador Davi. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, todos que estão presentes aqui conosco. Dizer da alegria de receber todos vocês aqui nessa noite tão especial. Eu quero fazer menção ao vereador Tadeu. Tu sabe, Tadeu, a admiração que tenho por ti, né? Tu és um exemplo de vida para mim, tu sabe disso, e será um nosso sempre presidente aqui desta casa, né? Respeito o teu posicionamento, e eu imagino como tu te sentiu quando viu um parecer contrário do jurídico. É a primeira vez que nós vamos fazer uma votação aqui com um parecer contrário nessa casa. Então, na responsabilidade de presidente, eu acredito que se suscitou isso e essa dúvida, né? Que traz, eu acho muito pertinente o teu pensamento. E eu acho que a gente precisa avaliar isso e aprender contigo, né? Para ter coragem que, mesmo diante de tantas pessoas que têm um interesse em comum, como o senhor tem também, de trabalhar pelo povo, dizer e pedir uma vista aqui, né? Então, deixo aqui o meu carinho com Vossa Excelência essa noite. Quero dizer para vocês, queridos, que a preocupação... Eu participei da comissão... E na elaboração desse projeto, para que vocês possam estar aqui na casa, né? E a preocupação dessa presidência, do nosso presidente, é que se pudesse fazer uma votação, com uma regulamentação conforme citou aqui o vereador Juliano, né? Que esclareceu bem ali no parecer, e essa era a preocupação. Porque imaginem vocês receber um parecer contrário de alguma coisa jurídica, né? E você dizer, não, mas eu quero, mas aquele parecer é contrário. E daí tem que fazer as regulamentações. Não que seja alguém aqui contrário a ceder, mas fazer as regulamentações, que é o que o presidente Maurício Belaver, com toda a equipe, fará, né, nessa semana, né? E a preocupação do presidente Maurício Belaver é uma preocupação com toda a comunidade, para que todos possam ter acesso e para que todos possam acessar a casa e ser, assim, uma noite de discussão e uma noite de parlamento, né, de nós falarmos aqui. Quero também citar que o nosso novo regimento, sim, tem alguns entraves e que não está errado a gente fazer as mudanças que são pertinentes, que são necessárias, né? Mas o regimento interno, ele veio para casa. Eu estive na comissão que fez a apresentação, que lemos o regimento, e que, inclusive, espaço de liderança, senhor presidente.
E que, inclusive, ficou à disposição dos vereadores para que todos os vereadores pudessem ler e votar. Prazo, inclusive, para fazer sugestões de alteração no regimento interno. Então, acho que é preciso a gente fazer e colocar a clareza de tudo isso. Com todo respeito a todas as falas de todos os nobres colegas, eu acho que a gente tem anseios, a gente tem vontades, e a nossa maior vontade hoje é que vocês possam ter o acesso a esta casa. Haja vista a importância que a Nunchafar, que as cooperativas têm, desse grande projeto habitacional. É importantíssimo. A gente sonha com a nossa casa. Eu já sonhei com a minha casa, de ter a minha casa, de criar os filhos, e que bom é a gente poder ter esse acesso. E vocês que vão poder discutir isso aqui nessa casa, ter um lugar de referência. É importantíssimo, né? E a nossa maior alegria é, daqui a um tempo, ver a concretização de tudo isso. De repente, alguns já estão contemplados, outros vão ser contemplados, e eu acho que isso é importante. E sempre que precisarem, eu digo para vocês, eu e os colegas, não falo aqui só no meu nome, mas todos estão à disposição para a gente poder conversar, discutir, eu acho que isso é bem importante. Então, presidente, creio que será uma boa regulamentação, um regramento. Acredito que essa semana, né, a gente possa se reunir e ver tudo isso, como faço parte da mesa diretora, e tenho certeza que vai atender e contemplar a comunidade, e nós vamos poder aqui receber vocês, né, a nossa comunidade. Nós estamos aqui, somos representantes de vocês. O vereador Roque aqui falou que vocês que contribuem, né, para que a gente possa estar aqui, não só em remuneração, mas também com o seu voto, e nós queremos sim ser representantes de vocês. Então, que Deus abençoe todos vocês, a família de vocês, e a gente segue aqui trabalhando por toda a nossa comunidade. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. O vereador Pastor Davi é vice-presidente. Espaço de líder para o vereador Amarante. Quero saudar aqui algumas pessoas que estão aqui essa noite, que antes até entrei logo no assunto: o Fernando, o Dilso, o Diego Tormes, o Joel. E todos vocês, parabenizar todos vocês que estão aqui essa noite, Bisleri, porque muitas vezes a gente vai atrás daquilo que a gente quer, e às vezes a gente, e muitas vezes, na grande maioria, a gente consegue. Quando nós unimos a força. Eu digo sempre que, assim como no passado o executivo, e não é diferente em todos os setores, o executivo atual ele recebe inúmeras demandas todos os dias. Mas quais que eles vão atender? Aquelas que estão mais organizadas, aqueles grupos de moradores, aqueles grupos ou aquela comunidade ou associação de moradores que vai com o maior número de coletivo cobrar aquela demanda. Ou então é uma demanda que vem se cobrando intensamente das pessoas. Então, eu acho que assim vocês não tiveram uma noite perdida essa noite. Parabéns, nós ganhamos, e na verdade vai voltar o que era antes de vocês utilizar a casa do povo, a Câmara de Vereadores, porque até, eu acho que não lembro se foi o Roque ou qual o vereador que citou aqui, que as leis são feitas para facilitar a vida das pessoas conforme a evolução. Hoje nós estamos vivendo um mundo de tecnologia e tantas outras coisas, então as leis vêm para facilitar. Nesse caso, a gente está só colocando em prática aquilo que já era prático. Então, muito obrigado, senhor presidente. Boa noite. Obrigado, vereador Amarante. Com a palavra, vereador Felipe Maioli. Boa noite a todos. Vou ser bem breve, porque vocês já devem estar muito cansados, né, nesta noite. Só para expor o meu voto e parabenizar o Tadeu pela atitude e dizer que o meu voto é favorável ao projeto, desde que agora a mesa vai se reunir, vai fazer as regras, as alterações. Então, rapidamente, para tentar fazer mais rápido essa votação desse projeto, o meu voto será favorável. Obrigado. Obrigado, vereador Felipe Maioli. Mais alguém quer fazer uso da palavra?
Espaço de líder para o vereador Roque Cervellini. Quero fazer uso desse espaço, que é o espaço de liderança de bancada do PSB, em meu nome, em nome do vereador professor Juliano, de fazer um reconhecimento aqui a todos os vereadores e vereadoras que se manifestaram pela aprovação desse projeto. Isso é o mínimo que a gente pode fazer nessa casa e depois acolher esses cooperativados aqui nesse plenário. E, Fernando, tu que é o presidente da Nuxafar, representante aqui de todas as cooperativas, o Dilso, que está por aqui também, que foi presidente da União de Bairros também, a gente sabe como é que é difícil a luta. Nós tivemos em muitas reuniões de vocês e a gente sabe, é antigo o movimento, agora que está tendo um caráter mais cooperativista. Antigo o movimento é em Farroupilha e muito mais no Brasil, E quem tem na veia, com certeza, o movimento cooperativista, sabe de suas responsabilidades. Quem consegue organizar toda essa equipe de famílias e associados e cooperativados para poder mensalmente estar contribuindo, fazer as suas assembleias, organizar os seus estatutos, os apoios jurídicos que certamente tem, com certeza vão zelar pela casa do povo, que é a nossa casa. É bem verdade, como diz a vereadora, a doutora Clarice, existe um parecer contrário do jurídico da casa. Mas, vereadora Clarice, Vossa Excelência com 29 anos de advogada e eu com 2, tu vê só que diferença, isso é injusto essa comparação, mas eu já peguei os regimentos e os códigos novos, então já peguei os mais modernos. A doutora Clarice passou por várias transformações, o que foi um aprendizado sem dúvida. Mas o parecer, o que é? É um parecer jurídico de alguém que dá um parecer sobre determinado tema e é orientador. E a gente precisa respeitar. Porque o profissional que deu esse parecer, ele se debruçou em cima de uma doutrina, de uma jurisprudência e chegou a essa conclusão. Mas ele é um parecer. Até a sentença do juiz, ela pode ser reformada. Pode ser apelada, pode ser recorrida e pode ser modificada. E o resultado lá no final ser outro, totalmente diferente. Então, muito mais um parecer, com todo o respeito, mas ele pode ser modificado. Então, é isso que a gente está fazendo, respeitando a todos as suas opiniões, inclusive o parecer jurídico, que é feito por uma pessoa qualificada, certamente, mas que, nesse momento, o plenário da casa, que é soberano, inclusive, ao parecer jurídico, vota e altera o regimento interno para dar a oportunidade de acolher a todos vocês aqui, sob a orientação depois da mesa diretora, que irá regulamentar a forma de uso do plenário. Obrigado. Obrigado, vereador Roque. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Marcelo Broilo. Obrigado, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores, vereadoras, pessoas que nos encontram, aliás, se encontram na Casa Legislativa. Sejam bem-vindos, imprensa, autoridades, e pessoal também que nos acompanha pelas redes sociais. Bom, inicialmente dizer para quem me conhece e sempre fui de posicionamento, e vou expor o que eu penso e acho tudo questão de interpretação. Se fôssemos olhar por tudo que aprovamos até agora, sempre há um respeito do parecer jurídico, legalidade, e eu primo por isso. Quero ressaltar que esse regimento que nós mudamos, inclusive vários vereadores trabalharam aqui, e de novo, para vocês entenderem, foi votado de forma unânime, todos votaram esse regimento. Porém, a gente salienta que é uma situação, no meu caso, que trabalhei nesse regimento, que fora passado por um instituto que analisou também, e temos um parecer contrário. Aliás, Tadeu, fostes bem teu posicionamento, a dúvida era minha também, até peço desculpas e nos retiramos das cadeiras várias vezes, porque é um assunto importante. Hoje, vou contrário ao que eu sempre fiz e atender todos os regulamentos jurídicos, eu peço... peço um agradecimento especial às nossas colaboradoras, Franciele, a Vivi, parte jurídica,
mas respeito a todos vocês pelo assunto, se bem que, eu quero deixar bem claro, eu iria votar contrário, não vou, e peço que a mesa diretiva, pastor Davi, tenha uma missão da legalidade de fazer com que o pessoal então possa vir à casa, não ferindo nada constitucional, sabendo que no passado muito recente a casa fora apontada. Temos um tribunal de contas, temos legalidade. Não estou dizendo se é justo ou não, eu estou justamente, a gente é legislador, né, doutora Clarice, e temos aqui o projeto 14 que muda a resolução 10. Então justifico dizendo que pelas circunstâncias aqui apresentadas, então, eu acompanho os demais colegas e de forma favorável também. A gente tem essa questão de ajustar, eu deixo bem claro isso, porque temos regramentos jurídicos. Então, vamos seguir, espero que Deus nos proteja, abençoe nessa missão da mesa diretiva de conciliar o que um jurídico preza e dentro da legalidade conseguir recepcionar todos vocês. Muito obrigado. Obrigado ao vereador Marcelo Broilo. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Também serei bem breve, porque já estão aqui há um tempo sentados esperando. Quero, primeiro, eu preciso fazer aqui uma fala a respeito do Tadeu. Acho que a grande maioria daqui já teve a oportunidade de conversar com o Tadeu em particular, sabe, a pessoa maravilhosa que é. Então, eu acho que ele se atentou, sim, a uma questão extremamente importante da casa. Então, Tadeu, parabéns pela atitude, primeiro, de dizer eu quero vistas, e segundo, estou devolvendo vistas em função, então, de uma comunidade inteira pedindo isso. Parabéns, Tadeu. Meu respeito absurdo a ti. Em segundo lugar, sim, isso é aprovado hoje e a casa, ela nem... É um dever que ela tem fazer uma regulamentação, e essa regulamentação tem que se dar em função do que prevê a lei maior. A gente precisa, na casa, respeitar. Então, se alguns itens forem colocados dentro desse regulamento, eles são todos eles linkados à nossa Constituição. E o presidente, sim, se preocupa com isso, porque, embora ele seja o presidente, a casa é do povo, mas é ele que responde por tudo o que acontece aqui dentro. É como diria um pepino bem grande, né, presidente? Porque tudo o que acontecer aqui dentro... É a responsabilidade do presidente. Ele é responsável direto, tendo que tirar dinheiro do bolso em várias ocasiões. Então, ele coordena uma casa que é do povo, ela deve sim ser do povo, ela deve sim suprir as necessidades de quem é o povo em si, mas ele precisa ter um cuidado muito grande, porque cai sobre as costas dele. Isso é pesado pra caramba. Mas quero dizer que eu sou favorável, sim, e vai ter que ser feito, sim, esse regramento, como podemos dizer, depois da lei, um regramento que determina como é o funcionamento, e esse regramento em função do que determina a lei maior. Então, meu voto é favorável e vamos em frente. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. Com a palavra, a vereadora Eleonora Broilo. Boa noite a todos, os colegas vereadores, ao presidente Maurício, aos meus colegas de bancada, a única vereadora mulher além de mim aqui nesta casa, a imprensa, a todas as pessoas que se encontram aqui nessa noite. Eu gostaria de dizer que eu tenho respeito, neste dia de hoje, eu respeito as pessoas que aqui se encontram, que estão buscando uma finalização de tudo isso, e principalmente ao meu colega Tadeu. Porque a dúvida que ele tem, porque ele não deixou de ter, ele ainda tem, eu também tenho. Nós temos um jurídico nessa casa. Esse jurídico nos acompanha, no meu caso, há 6 anos. Para alguns, apenas há 2. Mas para mim, para o vereador Sandro, para o vereador Tadeu, já são 6 anos. Esse jurídico sempre, sempre, em todas as situações,
nos apontou o que era errado e o que era certo. Me parece agora, neste momento, até uma traição o que eu vou fazer. Porque eu também vou votar favorável. Mas eu vou votar favorável pelas pessoas que aqui estão. Muitas estão abanando a cabeça. Tentem entender o lado da gente, o lado do Tadeu, o meu lado, o lado do vereador Marcelo. Nós estamos vendo um lado que vocês não estão vendo, porque vocês estão vendo com o coração. Nós estamos tentando ver com a razão. O jurídico deu um parecer contrário. E nós vamos votar contra esse parecer. Como dormiremos essa noite? Não sei. Como dormiremos daqui para frente? Não sei. Vai depender muito do que a mesa diretiva resolver fazer, de como for feito. Vai depender deles daqui para frente. Nós lavamos nossas mãos. Mas existe um parecer contrário. E isso é uma coisa que me preocupa muito. É a mesma coisa que eu atender um paciente e alguém dizer que não está certo o meu parecer. É assim que eu me sinto. Eu não gostaria disso. Porque, modéstia à parte, se há uma coisa que eu sei, é a minha profissão. E eu entendo que elas também sabem a profissão delas. Mas eu vou votar favorável. Obrigado. Obrigado, vereadora Eleonora Broilo. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Bom, já que só falta eu e tem mais 20 minutos que eu posso falar. Tá louco, né? Não, eu fico feliz de que a gente está corrigindo um erro, né? É, a gente leu sim, tá? Todo o regimento. Embora tentam dizer para vocês que a gente toca as coisas a toque de caixa, não é assim. Só que, olha só, gente, aqui nós temos o agricultor, um professor de música, um pastor, nós temos pessoas que fabricam facas, temos pessoas da construção, temos pessoas que são professores de educação física. As coisas não são como parecem. Nós fomos bastante zelosos com relação ao que nós estamos fazendo. Mas eu não tinha realmente noção do alcance daquela aprovação. Quando a gente casa, a gente não tem realmente noção de como é o casamento. Quando a gente tem um filho, a gente acha que é tudo lindo, maravilhoso, até que tu descobre que tu vai dormir 2, 3 horas por noite, às vezes, e que tu vai voltar a dormir uma noite toda depois que teu filho tiver 7, 8, 10 anos. Né? Sem contar aqueles momentos que não acontecem mais quando tu tem um filho pequeno. Né? A gente não sabe. Por mais que a gente se dedique a saber como vai ser a propor as novas coisas com relação ao regimento, a gente não tem noção real do que acontece, do efeito daquilo. Então, é muito importante que a gente possa corrigir os nossos erros. E eu acho que nessa noite se faz justiça. Né? Fomos bastante xingados, agredidos nas redes sociais, chamaram-nos de coisas que... Mas não dava para mudar assim. Também não é assim. Se desse, a gente mudava. Mas está dando agora, né? Então a gente vai fazer isso. E eu estou feliz e quero estar aqui na primeira sessão, onde tiver alguma... como é que você chama? Alguma assembleia, né? Porque eu acho que é isso aí. A casa do povo é para o povo. Sabe? Então é difícil para a gente que votou na lei saber que tu... Ah, a casa do povo é do povo. Tá, mas tu votou para uma coisa que está tirando a casa do povo para o povo. Pois é, tipo, que saco. Como é que nós vamos fazer isso aí? Né? Então, até que as coisas aconteçam. Eu achei que na política ia ser assim, ó. Ia chegar aqui, ia fazer uma lei para ela, uma lei para ele, uma lei para aquilo lá. Não é assim, gente. E muita gente que brada nas redes sociais, por que isso, por que aquilo, porque aquele outro daqui um ano vai estar aqui e vai ver que não é bem assim. Né? Porque as coisas não acontecem, não é como a tua casa. Tu bota o móvel onde tu quer, tu pinta da cor que tu quer. Né? Existem trâmites, né? Mas eu estou muito feliz de aprovar essa alteração aí para vocês. Para nós, né? Eu também sou povo. Obrigado.
Obrigado, vereador Caleb. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser mais fazer uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Juliano para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de resolução número 14/2023, que altera a resolução número 10/2021, que dispõe sobre o regimento interno. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Peço para o vereador Davi, vice-presidente, que proceda o projeto número 15. Em primeira discussão, projeto de lei do Legislativo número 15/2023, que fixa restrições para nomeação em cargos comissionados e conselheiros municipais. Pareceres: Legislação, Justiça e Redação Final, favorável. Infraestrutura, Desenvolvimento e Bem-Estar, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está com o vereador Juliano Balgarten. Senhor presidente, colegas vereadores, eu solicito que permaneça na casa para a discussão. Obrigado, vereador Juliano. Permanece, então, em primeira discussão. Encerrado o espaço de discussão de projetos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.